she a liner. Pretty fucking bitches on my mind. She's sweet, kind of a reminder. The lately, don't waste my time now. Ooh, she a fucking liner. Pretty fake bitches on my mind. She's sweet, kind of a reminder. Lately, you waste my time now. Ooh, yeah, yeah, yeah. I don't got no time to waste no time, no. You want me forever, wait in line, wait in line. No, you cannot come wherever I go. Where should I go? Where should I go? I need a reminder. Where should I go? Cause I need a finder. Yeah. She a liner. Pretty fucking bitches on my mind now. She's sweet, kind of a reminder. To Lele, don't waste my time now. Ooh, she a fucking liner. Pretty fake bitches on my mind now. She's sweet. Me ajuda aqui, doido. Vai, que eu tô segurando você. Vai, pode ir. Vai, doido. Vai, doido. Deixa eu entrar. Vamos entrar aí. Vai, vai. Não aguento mais, mano. Tem que ficar deitado todo dia, mano. Todo dia. Uma semana deitado aqui. Uma semana. Deixa eu levantar. Na moral, vou levantar aqui, mano. Foi. Foi. Tá lá em cima? Uhum. Tá, já tô indo buscar já. Minha perna tá doendo, né? Minha perna tá doendo, né? Minha perna e meu braço. Calma aí, vou só. O negócio aqui. O meu tá roxo ainda, véi. Moral doido.
Oxi, que susto. Vamos subir, Leco. Eu vou tomar um remédio, vou me trocar. Eu vou sair, não quero saber não. Não, você vai sair não. Ah, não, não aguento mais ficar aqui não. Em casa não, velho. É só mais um dia. Só mais um. Cadê o remédio? Não. Onde? Isso aqui? Uhum. Ah, não, velho. Deixa eu pegar aqui, velho. Sétima vez. Na moral. Não, não é pra brincar. Que remédio ruim. Bom, né? Oi? Não é bom? Não. Não gostou? Eu acho que não. Quem gosta de remédio, velho? Agora vamos ver. Dormir? Fazer o que, né? Nunca mais eu quero sofrer acidente na minha vida, velho. Eu tô doendo. Não corre muito, não. Acho que você não pode correr, não tá fazendo movimentos muito bruscos. Pro. Vai andar, né? Tá vendo? Véi, nós terminamos a escola de dentro aqui, mano. Moral aqui. Olha isso, mano. Olha esse roxo, velho. Na moral. Muito feio, mano. Deixa eu ver aqui. Olha, já tá tipo, quase meio insano. E aí? E aí? Tá doendo alguma coisa? Tá normal? Não, por enquanto não. Não, né, velho? Você quer ir lá pra casa da Gaia? Eu vou ficar com essa coceira. Vamos, vai. Vamos lá. Meu carro tá na onde? Lá fora. Vai, vamos lá. Vai. Mãe, não posso correr não, doido. Vem andando. Vai, vamos aí. Aí, estamos chegando aí já. Cuidado aí que eu sou. Será que a rapaziada tá aí? Ó, o carro do meu irmão tá aí, ó. Cheio. Que? Acho que é só na piscina, não é na piscina, ó. Oxi. Não, né? Corre. Corre não. Corre, aqui, ó. Ai, ai. Não, ai, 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 ai. Tá de boa. Vai, tá de boa, tá de boa, tá de boa. Falei que não era pra correr, você morreu. Tá de boa. Relaxa. Tá de boa. Aqui, ó, não corre de novo, ó. Ai, ai. Cacete. Para de correr, mesmo. Melhor. Andando chega muito. Vai, andando demora muito. Eu tô te falando, eu bati 299 ali naquela ponte com a minha moto. Então, pronto, se liga, ó. O máximo que eu consegui bater foi. Salve, rapaziada! Aí, já tá de boa? Ah, não, tá de boa. Mano, segue. Mano, segue aí, né, do projeto. Vamos lá. Brinco, doido. Tira a música. Não! Ô, qual que é o esquema? Não é que todo mundo tava preocupado com tu não, que aí você pode ficar tirando o cão. Um soquinho você já toma, tá ligado? Esse cara tá me tirando, velho. Nessa... Ah, ô doidão, tá doendo ainda. Você tá doido? Você vai bater no meu cunhado? O quê? Aí, doido, toma. Não, não, calma, doidão. Para aí, para. É melhor parar, não doido. Pode. Vai, sai fora, doido. Ele acabou de fazer todos os meus cirurgias, tu vem bater nele. Doido, tá loucão, doido? Aí, doido. Ah, tá. Beleza, então vai embora, vamos. Você tem irmão doido? Vamos embora. Vem, ó. Foda-se, doido. Vamos embora, vamos. Aham, outra. Ai, doido. Na moral. Ai, tá doendo. Ai, doido. Você tá melhor aí? Acho que tá. Oi? Você tá melhor? Mano, tá doendo um pouco, tá ligado? Ai, aqui questão do seu X7. Você pediu a X7, mano? Que se lasca aquela calça? Não, aconteceu lá. Pelo que eu sei, explodiu.
Ah, mano, sei lá, pega pra você, constrói aquela bosta tudo de novo, quer saber de RX7, quase morro. Pra você ver, né, mano? Não, pra você ver, né, mano? Eu quase morri, o cara tá preocupado com o carro, tá ligado? Eu já morri com o carro, morri da vez e cagou pra mim. Mentira, cagou, Du! Tá só correndo mesmo. Não, Lívia, deixa pra lá, deixa ele. Ai, cara. Não, não. Chama ele correr. Eu consegui sair pelo nome dele. Cadê o DG? Eu deixei ele pro mim. Sei lá, mano. Deu uma saída aí. Cara, não posso correr, mano. Tá lá. Vem. Vem. Não vou pegar o carro, não. Deus, velho. Tá pegando meu carro, velho. Ô, Juan, eu tô com sacanagem com você. Ela quer bater, velho. Não posso mais brincar, não, mano. Meu Deus. Ah, é brincar. Ah, bater nele. Depois de cirurgia é brincar. É brincadeira. Bater nele porque eu tô com cirurgia é brincar agora. Eu vou entrar aqui, eu vou entrar aqui que eu já voltei, rapaz. Beleza, vai lá, vai lá. Vou entrar aqui. Isso aqui, velho. Aí, Du, agora eu tô em casa, tá ligado? Eu não tô te falando, tá usando ele ali, não fala aí. Ele vai tirar a taxa porque ele tinha o Dosh ali. Ah, não, suave, mas eu não posso mais ficar zoando quem é a mala dele, tá ligado? Ah, é, porque eu tenho aquela cirurgia que bater nele, né? É brincadeira agora. O quê? Eu olhei fraco, cara, não foi forte. Fraco? Aqui, ó, posso mostrar como foi o soco? Mostra aí, Dudu. Assim, vai, mostra aí, Dudu. Mostra aí, vai. É em mim, doidão, não é nela, não. É em mim, doido. Não, não, você não. Ó, deixa aí. É em mim, doidão. Vai bater na menina, doidão? Ó, se tá ferrado, hein? Ei, tem um mosquito aqui. Tirei mosquito. E aí, barba de nós todos? Ó, o viado voltou. Ô, Dudu. Fala aí, mano. Fala não é comigo não, doido. Quase morro. Não, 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 vai. Aí, mano, tá de boa? Tá melhorzinho? Tá de boa, mano. Tá de boa. Ô, Jeff, não fala com o Gabe. Por que você tá falando com o Juan? Dá essa saída, gente. Aí, doido, não posso correr mais. Te bateu o corro, doido. Na moral. Geral atrás do cara. Cara, tô falando que todo mundo tá. Ó, deixa ele. Não se vê. Ah, eu. Tem nada a ver, não. Toma, doido. Não posso fazer isso. Eu tô te falando. Ela vai bater nele e me bate. Gerson, a sua namorada aqui, pô. Aqui, ó. Sua namorada que é o coqueiro aqui, ó. Beija ela aí, pô. Faz assim, ó. É capaz do coqueiro não gostar do beijo dele. Ô, Juliana, como vai a vida? Eu vou ver a voltou pra casa. É, você quer ver ele? Ai, sossega. Vê quem, doido? Quer ver essa desgraça aí, não? Deve ser mal dragão. Oi. Caçou, o quê? Calma, DG. Toma, doido. Olha a Dacinha. Falei, doido. Pelo assunto que eu vou resolver por causa de tu e meu olho voltei, ó. Apanhei quase isso aí, ó. Você apanhou? Ou eu? É, porque eu fui resolver um assunto lá do teu acidente lá que deu aí no meu olho, ó. Mas você vai tá normal, doido? Oi? Ah, não, o olho, o esquerdo tá mais inchado. Eu apanhei. O meu olho também tá roxo. Eu não tenho carro lá explodindo. Mano, eu quero saber de carro, velho. Deve tá no ferro, velho. Deve tá no inferno aquele carro, sei lá, doido. É, mano. Eu quero saber de carro, doido. Vamos pra ali. Pode ir, papo. Não, além de falar assim, ele vem. Vem cá, como assim? Vem cá. Não dá pra ele ficar médio, de pomada, ele vem falar de carro, né? Não. Eu tô perguntando, eu só tô perguntando do carro, eu não tô preocupado. Tá, mas o teu irmão tá quebrado, teu irmão tá precisando de remédio. Perguntar é uma coisa. Imagina. O teu irmão tá precisando de remédio. Olha, sossegue, por favor. Mas minha menina sossegada não, doido. Falei, Du. Mano, o Keto tá me metendo soco, velho. Eu juro. Ô, Jeff, mano, quer saber não? Tá, toma aqui, ó. Pega aqui, ó. Aqui, ó, vai lá, toma. Pronto, vai lá, vai. Tchau. Vai tomar no cu. Tá puto. Eu vou assistir Netflix, mano. Falou, velho. Tô cansado, não, tá ligado? Valeu, vai lá. Fala aí. Preciso resolver um assunto lá, só contigo. Nós dois, só lembre-se.
Eu tô operado, você quer resolver assunto? Não, não tem que falar o bagulho que tá acontecendo. Fala. Não, é só nós dois. Vivi, dá licença rapidinho. Eu não quero envolver ninguém, entendeu? Fala. Fala aí. Ô, tá ligado esse cara que fez o acidente? Tô ligado. Uhum, sei. Tá sabe qual que é o nome dele? Não, qual que é? XD. O quê? XD. Mas... XD, mano? Mas o que esse cara tá querendo comigo, doido? Ele não sabe da melhor. Da melhor, doido? Tem melhor ainda? Tem. Sabe o que é que esse cara é? Ah. Nada menos que meu irmão. Falou, DG. Oi? Põe na conversa, DG. Mas, ô DG, mas aí, vou falar um negócio. Fala. Pra você, mano. Eu vou vingar, tá ligado? Não tô nem aí que é seu irmão, mano, mas eu vou me vingar, parça. Uhum. Nem que seja eu batendo nele, tudo. Mas na moral, esse moleque vai passar a mesma dor que eu passei, uhum. Tá ligado? Eu não deseja a morte de ninguém, não, doido. Da gangue dele que me bateu. Um cara que andou com ele lá, que bateu. Só que depois ele falou, não, bate que esse é meu irmão. Falei, se não fala que é meu irmão, os caras me mataram. Tô ligado. Mas eu vou me vingar, tá ligado? Eita. E aí? Foi, tô tentando convencer ele pra ir embora daqui. Foi, você tá com essa cara aí. Esse beijo aí, mano. Você tá do beijo também? Vem aqui. Tá bravo? Tá nada. Tipo, tô tentando convencer ele pra meter o pé daqui, mano. Tá fácil, ele quer se vingar, mano. Tá fácil sair daqui. Tô ligado. Mas aí, doido, pensa numa menina que come, mano, é ela, véi. Tô brincando. Eu tô vendo, hein, mano, jogando só uma embalagem no chão aí, mano. Ô, DG. Tá, come, tá ligado? Come e não parava de me beijar, doido. Falava que não queria me perder, que aquilo. Falei, mano, não vou morrer não, doido, tá louca? Não é verdade? Não é verdade não, Olivia. Não, comer é mentira, tô zoando. Comer ela não come não, mas ela não para de me beijar. Ah. Não sei nem dizer os detalhes não, viu? Ei, doido, tá louco? Esse moleque. Tom, ai, doido aqui. Lívia, o que foi que você falou lá na casa pra mim de manhã? O que lá, né? Na onde? Eu? Ô, doido, calma aí, deixa eu ver uma coisa aqui. Ô, doido, você tá comendo meu chocolate, filho de égua. Que chocolate tudo, não? Ô, doido, você tá comendo meu chocolate, doido. O que tá na geladeira ali? É, doido. Eita. Aí você vai comprar, você vai comprar. Foi a Lívia que me deu, doido. Foi a Lívia que me deu. Aí você vai comprar outro? Você vai comprar outro, DG? E até agora que eu dou contatinho da tua irmã que ele passou e não passou. Irmã? Tem irmã também, velho? Ih, doido, você vai ter que falar. Você vai ter que falar com o Yuri, mano. Você vai ter que falar com o Yuri. O Yuri é bravo, doido. Tá ligado? Cadê ele? Não sei não, mano. Não, acho que não, velho. Mas aí, DG, eu vou lá ver. Eu vou lá ver. É, eu não vou falar com a. A Duda Code? Opa! Spoiler! Tchau, DG. É o filho da mãe. Vai lá. Eu vou lá ver a casa. 10 chifres na cabeça aí, mano. Vamos lá, Olivia. Ô, DG. Fala. Isso é o filho? O filho? A sua mãe tava grávida? Spoiler. Eu não sei, ela falou nada. Que spoiler, né? Spoiler não. Ela estava grávida, né? Ela estava grávida. Ih, rapaz. Não, ela foi embora da cidade mesmo, a Bia? Foi, ela disse que foi embora, sei pra onde. Nova York, Miami, sei lá que inferno. Nossa. Que foi esse nome. Entendi. Eu quero saber que você não. Oh! Eu não posso dirigir. Mas não tô nem aí. Ah, mas eu sou muito burro. Não, doido, eu tô só colocando seu carro pra eu sair. Rapaz, eu não vou pra escola, eu tô com dor no olho. Nem eu, doido, eu tô operado, eu peguei negócio de um mês. Tô ligado, eu peguei negócio de um mês, mano. Depois ali vai. Depois ali vai me passar a lição toda e ela vai me passar a resposta. Entendi. Obrigado. Falou, DG. Vou cair em casa, falou aí. Falou.
Dá pra me bater no carro. Aquela gatinha pra cá. Ih, rapaz. Ó, Lando. Se o mano tiver aqui, você pode. Se você tiver, não. Eu? Eu falo se eu posso que não é. Eu não. Se você não tiver aqui, você pode. Por quê? É quando eu tiver aqui. Ou você tem que tá bom. Tá bom, tá bom. Vamos lá, vai.